É suave como o algodão e leve como a nuvem. E ainda assim é uma proteção avançada contra o sol. Novo Neutrodina Sun Fresh Mousse Efervescente. Por trás deste mousse leve e refrescante, existe a exclusiva tecnologia Helioplex com alta proteção contra os raios UVA e UVB. Você vai adorar como ele mantém a pele sequinha. Proteção completa nunca foi tão leve. Neutrodina, recomendada por dermatologistas.